Olá, salve, salve! Formada em 1994, a banda gaúcha de rock progressivo Cinema Show lançou só agora, em 2021, seu segundo disco, The Sentimental Film, gravado em 2013. 8 anos após sua gravação, as 13 músicas receberam remasterização e o lançamento do álbum conceitual trouxe a banda de volta à cena, promovendo o reencontro com os fãs e apreciadores de rock progressivo do Brasil e do mundo. Esse álbum ele foi embora, ele já estava composto um pouco antes de 2013, mas ele foi gravado e a gente acelerou a questão das gravações exatamente por uma oferta de uma gravadora europeia na época que ia dar todo o suporte para esse álbum ser lançado lá fora e aqui também, né? As mesmas condições ali foram meio que renegociadas. Com a virtualização da música e tal, que a gente vai ter que rever isso. A gravadora colocou isso como um elemento, né? E aí, o que que a gente. E a gente queria, prioritariamente lançar esse álbum em físico. O que aconteceu foi que agora na pandemia, a gente, principalmente eu aqui olhando os arquivos, enfim, escutei de novo o álbum e pensei, poxa, né, as coisas mudaram a ponto de que a música hoje ela está muito mais virtual do que física. E aí a gente começou a, né, a não só a rever essa ótica, quanto a considerar. De fato, porque mais do que qualquer coisa, foi o sentimento de que esse álbum já deveria estar para os fãs há muito mais tempo, né? E então não fazia mais sentido parar ou privar isso das pessoas por um sonho que era nosso e que daqui a um pouco vai acontecer, né? A gente vai viabilizar o lançamento físico de alguma forma.